Um enorme tubarão-tigre apareceu preso na praia e precisava de ajuda urgente. Mas antes de ver esse resgate incrível, já segue o canal para não perder histórias como essa. Durante uma pescaria, JunoBrandon e sua equipe se depararam com um tubarão-tigre completamente emaranhado em linhas de pesca. Sem perder tempo, eles cortaram rapidamente cada pedaço de linha que aprendia, sem saber se ela ainda teria forças para sobreviver. Cada segundo era uma corrida contra o tempo. E então, livre das amarras, o tubarão mostrou toda a sua força, nadando de volta ao mar com impressionante energia. Um encontro raro. Um tubarão-tigre diurno em plena praia. Essa cena prova que respeitar a vida marinha é essencial. E você, teria coragem de ficar frente a frente com um tubarão desse tamanho?